Olha aí, é ele o gol, é ele o gol, é ele o gol. É, balançou o caminho, fundo do gol. Foi, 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 pode ser o jogo da vitória, mas cuidado, que o jogo vem pra cima, hein? É só mandar os garotos. Foi mandar o gol tudo ali. É... foi, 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 foi. Minha hora melhor para fazer isso. Ainda bem que o jogo está acabando. É só mandar o charuto. Foi mandar o bambu dali. É... foi, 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 foi dele. Minha hora melhor para fazer isso. Ainda bem que o jogo está acabando. Pô, negão, cara a cara, até eu com a minha bengala. O jogador teve tranquilidade pra tirar do goleiro. Gol de oportunismo. Pô, negão, cara a cara, até eu com a minha bengala. O jogador teve tranquilidade pra tirar do goleiro. Gol de oportunismo. Cara, até eu com a minha bengala. O jogador teve tranquilidade para tirar do goleiro. Gol de oportunismo.